Olá pessoal, tudo bem? Mais um corte que vai estar aí no canal. Eu tenho certeza que vocês vão gostar, tá bom? Olha só, estou aqui com o meu modelo Simão Pedro, beleza, Simão? Joinha? Esse garoto, dá uma olhada aí no rosto dele. Ele tem um rosto triângulo invertido. Quem tem esse rosto geralmente é um pouco sanguíneo. Aquela pessoa bem ligada no 220. Todos vocês acho que já conhecem, já sabem que esse estilo de rosto já mostra que é um garoto que não para. Olha só. Ele acha que esse cabelo está ótimo. O comprimento, ele gosta de um cabelo mais longo na parte superior e também na nuca e na lateral. Ele gosta do cabelo assim. Só que tem o porém dos pais, né? Os pais querem cortar o cabelo. Falou assim, não, Toninho, eu quero que você faça um corte mais curto. Aí eu tenho que agradar o meu cliente, Mirim, e também tenho que agradar os pais. Então vamos lá. Eu vou trabalhar todo esse corte na máquina 2, fazendo a forma, na nuca e na lateral. Na parte superior eu vou tirar na tesoura e depois eu vou desconectar tudo na navalha. Pessoal, esse corte vai ser um corte bem legal, tenho certeza que vocês vão gostar, tá bom? E olha só, ele está um pouco triste achando que vai deixar o cabelo muito curto, mas eu não vou deixar. Eu quero usar as técnicas e o conceito de visagismo para trabalhar esse corte. É isso aí, pessoal, se vocês gostarem do vídeo, compartilha, se inscreva no canal, ative o sininho, tenho certeza que vocês vão gostar porque lá tem muito material. Vamos lá, solta a vinheta. Não se preocupa, eu não vou cortar muito, você vai gostar, fazer o seu gosto e o gosto dos seus pais também. Ó, vou começar com a máquina 2. Baixa. Primeiro eu trabalho sempre os pontos. A nuca é o primeiro ponto. Segundo ponto, lado esquerdo. Terceiro, lado direito. Eu vou trabalhar esses três pontos. Depois eu vou começar na parte superior. Tá bom? Então vamos lá. Eu vou trabalhar o ponto 1, o ponto 2 e o ponto 3. Primeiro ponto é na nuca. Aí depois eu vou trabalhar o restante dos pontos com a tesoura. Máquina 2, baixa, começar na nuca, sempre jogando a máquina para fora, ao pente, sempre para fora. Eu gosto de colocar esse dedo para apoiar o pente, para eu ter uma base onde o pente vai parar. Continuação, ponto 1, é o primeiro ponto. Lembrando vocês que eu sempre trabalho a matemática do corte. A matemática entra os pontos, as pontuações, depois entra a forma e os efeitos, onde você vai desconectar a forma. Terminei o primeiro ponto, agora vou para o segundo ponto, lado esquerdo, sempre usando o dedo para apoiar. Eu já vou elevando a máquina, apoiando no dedo polegar. Sempre jogando a máquina para fora, o pente. Um pouco mais. Continuação no segundo ponto.
Quando eu passo a máquina 2, 3, 4, acima do pente 2, eu gosto de usar o dedo para apoiar. É muito bom, você tem mais apoio na cabeça e o cliente se sente mais confortável você apoiando a cabeça dele assim. Terminei o segundo ponto. Agora, terceiro ponto, lado direito. Vou elevando a máquina. Lembrando que tem que sempre jogar a máquina para fora. O pente na máquina, ó. Vou fazendo essa curva como se fosse um C. Aqui é o CX, ó. CX é para cá, ó. CX. Trabalhar os dois lados. Pronto. Agora eu vou repassar, ó, repassando bem rápido. Ver se ficou alguma ponta. Repassando os três pontos. Ó, já trabalhei a forma com a máquina. Agora eu vou trabalhar a parte superior na tesoura fio a laser. Eu vou fazer toda a forma, usando também as pontuações, e depois eu vou trabalhar com a navalha, tá bom? Vamos lá. Eu vou molhar o cabelo do meu cliente. Ó, o primeiro ponto foi a nuca, segundo ponto lado esquerdo, lateral, terceiro lado direito. Agora eu vou trabalhar o quarto ponto, começando da frontal até o topo. Eu faço uma mecha guia no meio da cabeça, tá vendo? Bem no meio. Sempre os dedos na horizontal. A mecha 90 graus e vou cortar, ó. Agora eu vou pegar a mecha guia dessa primeira mecha da frente e vou trazer até o topo, sempre seguindo a mecha guia. Olha a mecha guia aí, ó. Tá vendo aqui? Aí eu vou cortando. Lembrando vocês que as mechas têm que estar sempre em 90 graus. Senão não fica legal, fica cheio de buraco. Trabalhei até o topo, agora eu paro. Parei e vou começar no quinto ponto, lado esquerdo da frontal, ó. Quinto ponto, fazendo essa conexão, mas sempre é uma meia volta, tá vendo, ó? Como se fosse uma meia lua. Seguindo a mecha guia do meio. Ó, a mecha guia sempre do meio. Esse quinto ponto eu trago até no topo. Olha aí, finalizei o quinto. Agora o sexto ponto, lado esquerdo da frontal. Fazendo uma meia lua. Vou seguindo sempre a base do meio. As mechas em 90 graus e vou cortando. Cortando, cheguei até o topo. Trabalhei o sexto. Agora eu vou trabalhar o sétimo ponto, lado direito, fazendo a conexão da parte inferior com a parte superior. Os dedos sempre na vertical, olha só. Vira assim um pouquinho só. Olha como os meus dedos estão na vertical para fazer essa conexão.
sétimo ponto, eu trago até o topo, o sétimo já foi. Agora, oitavo ponto, esse oitavo eu posso trabalhar da frontal para o topo, ou se não do topo para a frontal. Vou mostrar para vocês, talvez tem muitos barbeiros que tem dificuldade começar pela frente, então vou começar aqui por trás, ó, mais ou menos aqui nessa direção do topo. Eu vou segurar a mecha, olha só, e vou cortando na vertical. Eu venho até a frontal, faço essa conexão, finalizei. Agora eu penteei o cabelo para trás, ó, penteei para trás. Agora o último ponto, que é o nono, tá vendo que tá um pouco mais alto aqui, ó? Eu vou fazer a conexão da parte superior com a inferior. O que que eu vou fazer? Eu vou fazer uma meia lua usando os dedos. Eu faço essa curva e trabalho essa conexão da parte superior com a inferior. Olha só, estou no nono ponto. Pronto, trabalhei o nono ponto. Lembrando vocês que eu trabalhei a forma do cabelo. Onde tem forma, tem efeitos. Onde tem efeitos, tem forma. Então vamos lá. Como eu já trabalhei toda a forma, agora sim eu vou trabalhar os efeitos, tá bom? Vou guardar a tesoura, fio a laser. Vou molhar de novo o cabelo dele, que já está um pouco seco. Dá uma olhada boa. Esse lado. Agora sim, eu vou desconectar todo na navalha. Eu gosto de usar essa navalha. Ela parece com essa desfiadeira normal, tá vendo? Uma navalha desfiadeira. Vou segurar, trabalhar os pontos que eu já fiz na parte superior. Eu trabalhei o ponto 1 com a máquina, ponto 2 também, ponto 3 com a máquina. Depois eu trabalhei o ponto 4 na tesoura, ponto 5, 6, 7, 8 e 9 na tesoura. Agora eu vou trabalhar com a navalha. Olha o que eu faço, ó. Eu seguro a mecha, fazer devagar, fica assim um pouquinho só, segurei, e aqui ó, vou desconectando, ó, puxando, vou tirando sempre os pelos. Esse é o ponto 4. Tira um pouco. Continuação no ponto 4. Quinto ponto.
Continuação no quinto ponto, sempre limpando a navalha. Agora, no sexto ponto, lado esquerdo, limpando sempre a navalha. Sexto ponto, não pode se perder na cabeça do cliente. Agora, o sétimo ponto, lado direito. Desfiadinha de leve nas pontas e depois eu vou desfiar com a tesoura fio a laser. Oitavo ponto. Oitavo ponto. Agora, no nono, sempre limpando a navalha, eu pego na vertical. Não pode tirar muito. Trabalhei ele todo na navalha. Agora eu vou jogar ele para frente. Vou dar uma olhada e jogar ele todo para frente. Trabalhar com a fio navalha de cima para baixo. Vou pentear todo o cabelo para baixo, para frente e vou. Eu estava desfiando com a navalha só nas pontas. Agora vai ser um pouquinho mais no meio das mechas. Ó, eu tô passando um pouquinho rápida, mas vou passar bem devagar para vocês entenderem, ó. Eu fecho e abro, ó. Abriu, fechou. Abriu, fechou. Tá vendo, ó? Eu vou abrindo e vou fechando, ó. Entendeu? É assim. Para não perder tempo, sempre ao contrário das mechas, para onde você vai pentear. Olha só o efeito que dá, ó. Vou mostrar para vocês agora. Ó. Olha só, fica assim. Olha o efeito que dá. Dá um efeito maravilhoso. Ó. Ó como fica desconectado.
Agora eu vou trabalhar com a tesoura desfiadeira, aqui um pouquinho acima do occipital, fazendo essa conexão, lado direito e lado esquerdo, e finalizar com a navalha, tá bom? Vamos lá. Essa é a tesoura desfiadeira. Abaixa um pouquinho só. Pode abaixar mais. Trabalhei a parte de trás. Agora eu vou trabalhar nessa lateral. Onde fica o segundo ponto? Agora no terceiro ponto, lado direito, vira assim um pouquinho só. Isso aí! Agora eu vou finalizar. É isso aí, pessoal. Agora eu vou fazer o acabamento, né? Primeiro com a tesoura fio a laser e depois eu vou trabalhar com a maquininha e a navalha. E vocês perceberam aí que eu estou num ambiente diferente? Aqui é a minha academia de corte, onde eu estou ministrando os meus cursos. Olha só, dá uma olhada onde estão tá as bonecas. Olha que legal. Gostaram? Está meio bagunçada, mas vai ficar melhor. Isso aí, pessoal. Eu vou trabalhar o contorno com a maquininha. Depois vou usar a navalha, tá bom? Eu gosto de aproveitar bem o pezinho do cabelo do cliente. Do outro lado. Baixa bem. Trabalhar uma linha mais reta, depois eu arredondo os cantos. Eu gosto de arredondar os cantinhos. Se mexe, meu cliente está se mexendo. É isso aí, agora eu vou finalizar, fazer todo o contorno com a navalha. Olha só, pessoal. Essa foi a proposta. Eu tenho certeza que o pai gostou. E também o Simão Pedro também gostou. Não gostou, Simão? Dá uma olhada. Gostei. Olha lá. Um corte todo desconectado. Trabalhei na máquina 2, na parte de trás, na nuca, na lateral. E na parte de cima eu trabalhei na tesoura e dei uma desfiada, com a navalha e um pouquinho com a fio navalha. Gostaram? É isso aí. É só compartilhar o vídeo e se inscrever e ativar o sininho. Tá bom? Um abraço a todos e até o próximo vídeo.